In every job that must be done, there is an element of fun. You find the fun, and snap, the job's a game. And every task you undertake becomes a piece of cake, a lark, a spree. It's very clear to see that a spoonful of sugar helps the medicine go down. Hello! Já começamos com uma music! Hoje nós começamos com uma song, uma very nice song de um filme muito conhecido da Mary Poppins. E eu falei, hoje eu vou começar a aula diferente para o Grade 4. Ok, Grade 4, how are you today? Are you okay? Yes? Very good. Então, essa música, se vocês quiserem um pouco mais escutar novamente, ela está aqui, vocês podem colocar no YouTube acompanhando. A letra é muito legal. Ok? Very good. Mas hoje nós vamos começar a Unit 8. Unit 8. Unit 8. A rainy day. A rainy day. Um dia chuvoso. Ok. Neste capítulo, acompanharemos os personagens em um dia de chuva. Vamos aprender sobre as condições do tempo e as estações do ano, assim como a previsão do tempo para cada estação. Você pode colocar aqui o QR Code e você vai ver o que está acontecendo nesta unit. Yes? Vamos lá? Começando com o nosso brainstorming. O que é o brainstorming? É a chuva de ideias. Chuva. Vamos lá relembrar o que nós sabemos. Vamos colocar tudo ali. Então, weather forecast quer dizer a previsão do tempo. Do you know the meaning of each of the icons? Tem uns ícones ali, ó. Tem uns ícones. E eles têm um significado. Você sabe o significado deles? Vamos ver? Como que você vai ver? Listening, escutando. Read, listen and practice. Você vai ler, ouvir, listen e praticar. Então, vamos primeiro ler. No solzinho ali, o que está escrito? Sunny. Depois, cloudy. Rainy. Stormy. Windy. Ventando. Snowy. Nevando. Hot. Cold. Vamos lá? Vamos ouvir o áudio? Very good. Let's listen. Please listen. Deixa a teacher pegar aqui. Listen. Get ready. Get ready. One. Read, listen, and practice. Sunny. Sunny. Cloudy. Cloudy. Rainy. Rainy. Stormy. Stormy. Windy. Windy. Snowy. Snowy. Hot. Hot. Cold. Cold. Viram? Easy? Entenderam? Excellent! Vocês entendem. E agora, leia os diálogos e ouça o áudio. Vocês agora em casa, pausa esse vídeo, congela a teacher aí. Vão congelar e vão ler. Congelou? Ufa! Conseguiram ler? Leram? Leram tudo? Então agora, ouvir o áudio e acompanhar. Vamos lá? Acompanha aí, hein? Get ready. 2. Read and listen.
Good morning, kids. Good morning, Mr. Ruiz. We can go outside for big class today, or even go to the gym. It's rainy and too windy outside. We can't play soccer or any other game. Our class will be in the school hall. Today is yoga class. I love yoga. Yay! Let's bend to your left and stretch. E aí? Eles não conseguiram ir para o pátio, nem fazer nenhuma atividade física fora, porque estava o quê? O que, que o teacher falou, Mr. Ruiz? Estava ventando muito. Além de ventar, ele falou, olha lá, ó. It's rainy. Estava chovendo e ventando. Não tinha como. Então, eles foram fazer o quê? Yoga! I love yoga! I love! Do you like yoga? Qualquer dia, teacher vai passar, então, uma atividade com yoga para vocês. O grade 2 já passei, já fizeram, eles adoraram. Ok? Então, hoje nossa aula está muito legal, porque a atividade que vocês vão fazer em casa é muito fácil. Ali na page 19, nessa page 19, vocês vão só responder de acordo com o texto. Todas as respostas estão no texto. Easy, very easy. Respondendo, envia para a teacher que eu vou corrigir. Tem a C e tem a letra D do outro lado da página também, ok? Tem a letra C e a letra D do outro lado da página também, tá? E não esqueçam de fazer isso. Então, na próxima aula, a gente vai continuar com as previsões do tempo. Porque aí, na próxima aula, a gente vai ouvir e vai trazer previsões e vai ser muito legal. Yes? Very good! Estudem como o tempo está, estudem as previsões, estudem como que é, o que é o sunny, o que é cloud. Essa parte do English é muito importante. Very important. Sabe por que é muito importante? Porque nós precisamos entender que qualquer lugar que você vai, as pessoas falam sobre o tempo. As pessoas conversam sobre previsão do tempo. As pessoas conversam se está sol, se está chuva, se está calor, se está frio. Então, vamos praticar, ok? Very good. See you next class. Bye, bye. Bye, bye.